empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. Starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. If in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm light. The Stockholm lights. Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. Ores! Boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Meus amores, olha a cama, como é que tá, ó. Tá limpa, maravilhosa, consegui drogar as roupas, tudo, eba. Maior trabalho por aqui, mas eu terminei. Minha filhota depois veio, me ajudou. E meus amores, olha só como é que tá. Consegui dar uma mega de uma ajeitada,
Olha só, como a pessoa é pequenininha por aqui, aquela parte ali ficou meio desarrumada, mas depois eu vou subir de novo aqui na parede, vou tentar ajeitar lá. Mas ficou assim, ó, essas partes das blusas, calças, short, tanto meu como do gato marido, tá tudo por aqui, mega organizado. A parte daqui assim, falta arrumar ainda essa parte daqui que tá bem bagunçada por aqui. Mas consegui também, ó, ajeitar as partes do vestido. Tudo colocadinho no cabide por aqui. Ali são as partes do tapete ali, ó. E aqui as camisas do gato marido. Ficou assim. Desse lado daqui, Bela, na camisa, é os lençóis, né, gente? Que sempre eu deixo ali. E ficou assim. É, falta ainda abanar a cama. Olha só como tá. Só sujeira por aqui na cama. Aqueles lençóis ali na janela, ó. É os lençóis que eu vou já forrar a cama também. Esse meu ventilador aqui de 100 anos, que eu tenho maior dó de jogar ele no mato, que ele ainda funciona. Tá por aqui que ele tava ligado, que tá um calor doido aqui. Aí ele tava ali no chão funcionando por aqui. Mas ainda falta limpar o espelho também, que eu vou já limpar o espelho. E olha só, meus amores, tem sujeira por aqui tudo. Pro chão, ainda aquela vassoura de ontem que eu tava vasculhando o telhado. Olha só, meu celular em vez de quando quer focar, eu fico colocando a mão aqui na câmera. Mas é isso, meus amores. Desse jeito está. Eu vou forrar a cama, varrer o chão. Depois eu volto limpando o espelho junto com vocês aqui. Stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. Terminei de arrumar meu quarto, tá, ó, chique, maravilhoso, no útil. E, minhas vidas, no vídeo anterior eu falei que eu ia começar a faxinar a casa, ia começar pro meu quarto, né? Mas só que eu e gato marido começamos a limpar os telhados, limpar todas as paredes. E aí deu um vacilo que acabou eu organizando o quarto dos meus filhos primeiro e blá, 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 blá. Mas só que isso não importa, né? É importante que a gente tá um arrumando e... Graças a Deus, finalizei mais um cômodo, que foi o meu quarto, arrumei bem arrumadinho. E vou virar pra vocês, gente, pra vocês verem como ficou lindo, perfeito, maravilhoso. E quem viu antes, minha vida, vai se encantar com depois, viu? Olha só, meus amores, vou abrir aqui a porta pra vocês verem. Olha só, coloquei a coxa vermelha na cama, que eu falei pra vocês que eu ia colocar. Olha como ficou por aqui a coxa. É, vocês lembram que nessa parede ficava o meu ventilador, que é do tempo dos Bumba? Tirei ele daqui, ficou assim, sem nada, sem ventilador, sem nada. A minha coxa da minha cama ficou linda, maravilhosa, com esses travesseiros. Minhas vidas do céu, que linda perfeição essa coxa, viu? Olha só, em vez de quando meu celular não vai focar, porque ele é uma benção mesmo. Mas é isso aí. Olha, coloquei aquele tapetinho branquinho, que eu gostava de colocar ele na porta da frente, mas só que na porta da frente suja muito, encarde muito, encardindo muito meu tapetinho, pois agora eu optei para deixar ele no quarto aqui, ali no pezinho do guarda-roupa.
O guarda-roupa, igual vocês viram, eu limpei o espelho todinho, ó. Tá vendo, ó? Não ficou nem uma manchinha mesmo. Ficou perfeito. Colava com uma buchinha e com detergentezinho. Quando é com aquele lava bem. Parece que eu lava bem, sei lá. Aquele vidinho verde. Já tem vídeo no canal que eu limpo o espelho com aquele vidinho que é bom, que limpa bem limpinho, não deixa nenhuma mancha. E limpei por fora do guarda-roupa todinho. Ficou mega perfeito, maravilhoso. Aquela rede no cantinho ali, eu gosto de deixar ela ali, porque sempre quando eu tô com dor nas colunas, igual vocês sabem, eu deito nela pra relaxar as costas. E essa parte daqui que vocês não viram, que eu vou mostrar só, essa que eu acho que vocês já viram, ficou assim. Eu coloquei algumas plantinhas por ali, as plantinhas verdadeiras, cactozinho. Ficou assim. Desse jeitinho. Eu tô sem quase nada. Eu tô sem batom. Eu tô sem lápis de olhos. Tô faltando alguma coisa aqui que eu ainda tenho que comprar pra mim que acabou. Por isso tá assim, ó. Mega bem chique, maravilhoso. Nútil. E é isso, meus amores. Meu quarto finalizei, graças a Deus. As paredes estão tudo limpas. Chão todo perfeito, todo limpo. Tá tudo mega organizado e cheiroso pra caramba, velho. Brinca no cheiro que tá. Esse quarto aqui, ó. Get me out of broken hearts and starting fights. Turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. Meus amores, agora é a vez de eu arrumar a sala, a estante, sabe? Porque a sala já tá toda faxinada, tanto o telhado, igual eu já falei pra vocês, como as paredes. O sofá é só afastar pro cantinho deles, que já tá perfeito por aqui. Então é só agora, ó, limpar a estante, forrar. E eu também quero colocar as cortinas, sabe? Pro vídeo não ficar tão grande, eu vou colocar as cortinas, porque nesse canal já tem vídeo de eu colocando as cortinas. Então eu vou colocar as cortinas e vou ficar pra arrumar junto com vocês só a estante, sabe, minhas vidas? Pra facilitar pro vídeo não ficar muito grande. Então é isso, depois eu volto com vocês já arrumando a estante. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. Doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world
is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm light. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Amores, boa noite. Gente, por aqui já finalizei toda a sala. Já terminei o quarto do meu filhote, o quarto da minha filha, o meu quarto e o corredor. Já deixei tudo sob controle por aqui. Vou virar para vocês dar aquela olhada de como ficou a sala. E é isso, meus amores. Vai ficar para amanhã somente a cozinha. Só a cozinha que não deu tempo de eu limpar, organizar hoje. Mas o resto, graças a Deus, tá tudo sob controle. Só, meus amores, como é que tá? Eu tô aqui com a ring light, sabe? Pra poder iluminar melhor pra vocês verem. Minhas vidas, nesse cantinho bem aqui do sofá, eu coloquei essa samambainha pra dar um tchan, sabe? E as cortinas ficou desse modelito aqui, ó. Desse modelito. Olha só, o sofá, ali tem uma princesa, e o sofá ficou assim, igual vocês viram mesmo eu ajeitando, organizando, ficou nesse cantinho, porque minhas vidas, a minha casa, igual vocês sabem, ela é muito apertada, esse sofá, minha vida do céu, tem que ter maior confusão poder mudar ele, sabe, que nem todo lugar que ele se encaixa não, senão dá problema. E aí, olha só como foi que ficou aqui nossa estante. Olha só como ficou a estante. É, nada muito diferente, né? Só limpo, organizado. É, aqui eu coloquei esse matinho, igual vocês viram naquela hora colocando, esse raminho de matinho aqui, ó. Natural mesmo, sabe? Olha só. Ficou desse jeito essa estante. Gente, o que tinha em sujeira de trás dessa estante, viu? Não era brincadeira. Não era brincadeira mesmo. Mas ficou mega super organizado. Ficou por aqui. Gato marido logo cedo deu um grau pra mim na área. A área tá limpinha também. É, infelizmente não vai dar de mostrar muito hoje pra vocês. Só tô mesmo mostrando a sala. Pra vocês ver como é que está. O chão eu passei cera.
Ficou assim, lindo, perfeito. O quarto da minha princesa. O guarda-roupa, ela mudou também. Ela botou aqui, ó, rente reto, em frente à porta. Ficou nesse estilinho aqui, ó, top das galáxias, em frente à porta. E, minhas vidas, a cama, ela deixou desse jeito aí, ó. A cabeceira pra ali, os pés pra cá. Que ali era o lugar do guarda-roupa, né? Aí ela botou o guarda-roupa pra cá e a cama pra lá. Ficou assim. E forrou por aqui com a coxa rosa mesmo. Olha o chaveirinho da minha futura casa. Que meu namorado, meu boy, me deu. Aí falei, deixa eu ajeitar na cena, senão... Oi. Meu nome, a letra. Minha primeira letra, meu nome. Que lindo. Ah, quem deu? Meu namorado. Mostra meus vestidos top das galáxias. Ai, ai. Pois é, meus amores. Aí, ó. Aí ela organizou o guarda-roupa todinho, bem, bem organizado. E, meus amores, vou mostrar pra vocês aqui bem rapidinho, que eu vou finalizar o vídeo pra amanhã eu começar outro, que amanhã eu vou gravar arrumando a cozinha pra vocês, sabe? Ficou desse estilo. Ali nas gavetas ela coloca as roupas íntimas mesmo. Ali em cima tem o quê? Tem alguma coisa? Nossa, meus 30 livros da escola, meus bagulhos que eu tenho que levar pra escola. Ali só é os livros, as bíblias, essas coisinhas que ela botou ali. Só isso mesmo, minhas vidas. Só pra mostrar pra vocês, como eu já mostrei meu quarto, não vou mais mostrar. E mostrei já o quarto do meu filhote. Não vou mais mostrar, pro vídeo não ficar muito grande. Amores, ó o cabelo da pessoa aqui, gente, ó. Todo espenteado, todo espenteado. Gente, eu comecei a arrumar o meu quarto e a sala... Era meio dia em ponto, porque eu e ela fomos no hospital fazer uns exames e nós chegamos, nós tiramos sangue do braço. Olha o meu braço como tá roxo e um pouco de sujeira da casa. Mostra o teu braço. Olha aí o braço dela também, ó, ficou bem roxinho. Esse meu celular, em vez de quando dá uma embaçadinha, mas acho que vocês viram. E aí, meus amores, nós fomos lá fazer esse exame, tirar os sangues dos braços. E nós chegamos aqui, já era bem tarde mesmo. E aí eu só cheguei, fiz uma comidinha, almoçamos e já comecei a cuidar, sabe? Comecei a drobar minhas roupas. E por causa da faxina do vídeo anterior, eu fiquei com a garganta muito doendo, muito ruim. Me deu febre. Um pouquinho de febre, ontem à noite eu senti que eu tava meia com febre. A garganta meia ruim, o corpo todo doído. Eu acho porque foi da faxina de ontem, muito pesado ontem mesmo. E, meus amores, só almoçamos e cuidamos. Por isso nós terminamos essa hora, gente, ó. Isso, só arrumei a bagunça enorme do meu quarto. Arrumei a sala todinha, gente, tava uma mega zona. Coloquei as coxinas. Colocar as coxinas é o mais pior ainda, que eu fico com as pernas toda doída. E o joelho dando tá bom. É mesmo, e meu joelho é peba. E aí, minhas vidas, foi isso. Por isso que eu demorei desse total. E, infelizmente, não peguei muitas partes pra vocês, porque senão o vídeo ia ficar muito grande. E é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui, viu? Amanhã já vou gravar de novo, arrumando a cozinha pra vocês. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, meus amores, deixa aquele like pra fortalecer o nosso canal. Caiu de paraquedas, se inscreve nesse botão vermelho e fazer parte da nossa família. Vai ser um prazer ter você por aqui junto conosco. E é isso, vou tomar um banho, lavar o cabelo de novo, que eu lavei ontem, vou lavar hoje, vou lavar amanhã, porque mexendo com essa bagunça já se viu, né? O cabelo fica só a misericórdia de Deus mesmo. Mas é isso, beijo no coração, até o próximo vídeo, amo vocês. Tchau, fui!